olha, já começou, viu, a edição de número 49 da Expo Fernandópolis. A expectativa é atrair mais de 350 mil pessoas ao longo dos 11 dias de atrações. É uma programação com montarias a cavalo e em touros e shows de levantar qualquer um da arquibancada. Teve gente de toda a região e até de longe, viu? Rondonópolis. É um pouco longe, né? Longe um pouco, mais ou menos 10 horas de viagem, mas foi muito bom. Eu venho de São Carlos, mas atualmente a gente mora em Barra Bonita. Vem de onde? De Três Fronteiras. A 49ª Expo de Fernandópolis, que vai até o dia 29 deste mês, atrai um público bem variado. Tem os que gostam de ir bem a rigor, com bota e chapéu. Festa do peão tem que vir a caráter? Tem, né? É. Ah, porque é festa de peão, né? Tem que vir a caráter, né? Exposição tradicional na região tem que vir a caráter. Mas há quem prefira um estilo mais chique. O importante mesmo é chamar a atenção. Eu prefiro outro estilo mais diferenciado. Eu gosto. Tá mais chique? É, assim, prefiro. A Expo de Fernandópolis é uma das mais tradicionais da região e referência para muitos municípios. Por isso atrai tanta gente. São esperadas, nos 11 dias de festa, mais de 350 mil pessoas. Muito bom para Fernandópolis e região, uma festa desse tamanho. Muito legal, é muito bom para todo mundo. A gente leva o nome para todo o Brasil, isso é muito bom. Uma área gastronômica para todos os gostos e uma ótima fonte de renda para o seu Dilermã, que vende espetinhos. Dá para tirar uma graninha extra. Para quem é da cidade que consegue um pontinho aqui para trabalhar um pouco, dá para tirar alguma coisinha para passar uns diazinhos. A festa possui uma das maiores arenas de rodeio do Brasil totalmente coberta. Serão distribuídos mais de 50 mil reais em premiações para os peões vencedores. Uma festa que tem um gostinho de quero mais. Por isso, vir só um dia nem pensar. A gente comprou permanente para todos os dias e pretendemos vir todos os dias. No início era para a gente vir só 2 dias, mas a gente veio um dia, gostou demais, vamos ficar todos os dias. A festa é muito boa. A grade de shows também é de primeira. Quem encerrou a noite foi a dupla Jorge e Matheus. Muito legal, viu, gente? Hoje os shows ficam por conta das duplas João Bosco e Vinícius e César Menotti e Fabiano. Amanhã a entrada é de graça. Quem sobe ao palco é a dupla Christian e Ralph. A Expo Fernandópolis é realizada no recinto Percy Valdir Semeghini, que fica na Avenida Augusto Cavalim, sem número. A festa vai até o próximo dia 29 e vale a pena acompanhar, viu?